pessoal! Mais uma série aqui no nosso canal e dessa vez voltamos pro Peru. Ai, que terra abençoada, que lugar lindo! Mas estamos em Cusco e vamos fazer a trilha do Salcantay. Essa série vai ter 9 episódios, começando com esse de hoje. A gente está se aclimatando ainda e vamos hoje pro Vale Sagrado, aqui próximo a Cusco. Amanhã a gente tem outra trilha de aclimatação, mais pra frente a trilha de 4 dias pelo Salcantay mesmo. A gente deu uma paradinha aqui nesse vale maravilhoso, já é o início do Vale Sagrado. Se você quiser acompanhar essa aventura de hoje, é só continuar assistindo esse vídeo. E para não perder nenhum capítulo, nenhuma série no nosso canal, inscreva-se. Vamos lá? E eles faziam plantação de milho aqui nessas plataformas. É assim que eles conseguiam plantar sem ser morro abaixo e não danificar todo o solo. Vou terminando o vlog de hoje por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, curtam. Inscreva-se no nosso canal para não perder nenhuma atualização. Bom, eu vou ficando por aqui, mas a gente se vê andando por aí. Até. Tchau, tchau.